Um recente estudo realizado por um biólogo colombiano detalhou que é o veneno del pez-león, considerado uma espécie invasora ao país, que ajudaria a diminuir as células cancerígenas. Angel Ananda Pérez, magister em ciências bioquímicas de la Universidad Nacional de Colombia Y, que realizou o estudo, manifestou que é o extracto de veneno del pez-león em células de câncer de cervix diminuiu a população celular em um 26%, em câncer de colon em um 44%, em de mama em um 52%, y em neuronas hipocampais existe efeito neurotóxico em 59% de las células. Via também, los alimentos que aumentam o riesgo de uma fractura, para determinar se havia actividade cancerígena em los compuestos del veneno utilizamos células de câncer de mama, de próstata y de colon, entre outras. Falamos que la única linha celular que nos se viu inibida por el veneno foi la de próstata, señaló Pérez. La recolección del veneno se obtuvo de la muestra de 25 peces vivos de la zona de Taganga, em Santa Marta. Cabe señalar que em Colombia esta especie es catalogada como invasora e y por eso el gobierno promueve su aprovechamiento para la investigación médica y química o para el tratamiento de enfermedades a partir de las toxinas de su veneno, que se corroborar diferencias proteicas de enzimas o de actividad biológica de este pez frente a otros estudios. Como resultado há lelectinas, proteínas que geralmente se encontram em venenos de serpentes. Algumas de estas têm a capacidade de reconhecer determinados antígenos em células cancerosas, que também servem para identificar enfermidades ou incluso algumas inibem a proliferação de células cancerígenas, explica o investigador. Via também, alimentos perfeitos para um desayuno no salo da boa alguns estudos realizados em outras espécies de peces, como é o escatófago manchado ou é o pez e escorpião, evidenciaram efeitos a nível cardiovascular, neuromuscular, antibacteriano, inflamatório e citotóxico, entre outros. O investigador assegurou que este esquisas é o primeiro estudo preliminar de veneno em peces, e por isso que se deve seguir sendo mais em o estudo de los compuestos a partir de novos ensaios de inibição. Mas notícias em MSN, inventos y descobrimentos importantes de la historia diapositiva 1 de 30 anterior seguinte pantalá completa 1 30 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Victor de Schoenberg, Science Photo Library, Get Images desde la imprenta y la máquina de vapor hasta el avião y el internet, echemos vistas o a las inovaciones que le han dado forma ao mundo. 2 30 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Culture Club, Get Images la alfabetização antes de que se usaram los alfabetos, se echaba a mano de complejo sistema de símbolos pictográficos para almacenar informação escrita. Se cria que é o primer sistema de escritura alfabética, guion protozinaítico com consonantes, lo desenvolveu entre 1850 e 1700 a.C. Grupo de personas de habla semítica, la sequência de comandos compreendia 22 símbolos y se escrevendo de derecha à esquerda. 3 30 avos de IAPOSITIVAS direitos autorais EVRSOFNE, Get Images é o papel um invento importante de los chinos, se cri que la fabricação de papel existiu desde 105 d.C. Funcionário del governo Lama do TS, Ailun de la corte del imperador Rendel este, Rodi, descobriu que la corteza de una morera, cânamo, trapos y las redes de pesca produciam pulpa para criar orras para escrever.
Técnica de fabricação de papel se estendeu gradualmente a Egipto, África e Europa. 430 avos de IAPOST e VAS. Direitos autorais. Otom Archive, Getty Images. La Brújula. Es difícil precisar los orígenes exactos de La Brújula. Se sabe que se usavam em las antiguas civilizações griega e China. Se creia ampliamente que los comerciantes árabes trajeram la ideia de las brújulas magnéticas à Europa aproximadamente é o siglo X. É o uso definitivo de brújulas magnéticas se registrou e ao Mediterrâneo é o siglo X e 530 avos de IAPOST e VAS. Direitos autorais. Otom Archive, Getty Images. Lavaco nação Sibin a los chinos se le atribui a Aberdiz arrolado la virulación, um precursor de Lavaco nação. Fue hasta el descubrimiento que Ishira el médico e científico britânico Edward Jenner Derecha, em 1796, quando se descobriu a Lavaco nação moderna. É uso que riso del vírus de la viruela bovina para curar la viruela tuvo éxito, lo que preparó el camino para futuras investigaciones en el campo. Datos interesantes, el doutor Jenner siguió a su teoría después de escuchar a una lechera decir, nunca tendré la viruela porque tuve viruela vacuna, nunca tendré una cara fea con picadas de viruelas. 630 avos de IAPOST e VAS. Direitos autorais. Topical Press Agency, Getty Images. La refrigeração é o primer sistema de refrigeração artificial conocido lo presentó en la Universidade Glasgow, Escócia, é o doutor William Calley em 1748, mientras que la primeira máquina de refrigeração la diseñó el inventor estadounidense Oliver Evans, em 1805. Baseado no diseño de Evans, um médico estadounidense, John Gore, construiu uma neveira para tratar a seus pacientes que sofriam de febre amarela em 1844. Los benefícios de la refrigeração pronto los valoró la industria de la elaboración de cerveza, seguido por el envasado de carne. Em la foto, um representante de Electrolux mostra el mecanismo de uno de las neveras de la empresa e o Hotel Savoy em Londres, Inglaterra, em fevereiro de 1926. 730 avos de IAPOST e VAS. Direitos autorais. Faz, UIG, Getty Images. La anestesia. La anestesia is um estado de inconsciência y paralisizando-se do temporalmente y provocado por qualquer analgesia. Se pode rastrear é o uso de la anestesia hasta 4000 a. C. Com é o uso de amapola real como se mostra em los artefactos sumérios. Sin embargo, é o primer procedimento quirúrgico realizado com anestesia se lê atribui a John Collins Warren Y ao doutor. Morto em outubro de 1846. Com vários tipos de anestesia local, regional e general que se utilizam hoje em dia, todo tipo de cirurgias são possíveis e fáceis de realizar sem causar-lhe incomodidades ao paciente. 830 avos de IAPOST e VAS. Direitos autorais. Simon Dawson, Bloomberg. La lente ótica se cri que Itália is é o lugar de nascimento de las lentes e é o siglo X e las quais estaban rechas de cristal natural. Se bem mais tarde este foi reempasado por vidro, la bisión é um era borrosa para o usuário. Finalmente, em 1730, Chester Moorhole, um advogado inglês, inventou a primeira lente acromática usando dos lentes de vidro e riso, um grande avanço em área.
930avos DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Universal History Archive, Get Images é o sextante este instrumento náutico marcou na revolução para los marineros y los navegantes. Uno de los primeros sextantes lo dice Noel inglês John Beard em 1757. Isso se baseava em los dízenos de modelos de octante desarrolados individualmente por John Hadley e Y. Thomas Godfrey, em Inglaterra e Y. Estados Unidos, respectivamente. Elos, a sua vez, habían basado sus invenciones en los hallazgos de la doble reflexión, de Isaac Newton em 1699. 1030avos DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Universal History Archive, UIG via Getty Images é o motor de vapor. A primeira máquina de vapor foi patentada por Thomas Avery, um engenheiro militar inglês, em 1698. Sin embargo, foi hasta 1712 quando o herreiro inglês, Thomas Newcomen, inventou o motor atmosférico utilizando um piston que a máquina de vapor se usa comercialmente em uma mina. Depois de aproximadamente 5 décadas, uma versão muito melhorada ela desenrolou é o engenheiro escocês James Watt, que foi fundamental para a revolução industrial. Ela foto é o padre de Luz Ferrocarrilis de Rocket, é o coete de George Stephenson em 1829. 1130avos DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Uton Archive, Get Images La Imprenta Johannes Gutenberg, um herreiro alemão, apresentou La Imprenta a finales de la década de 1430. Ao usar blocos de metal, criou uma máquina de tipo móvel para reproduzir textos Y, a primeira Bíblia impressa. La imprenta jogou um papel importante durante o período do Renascimento e Y anunciou a era de la comunicação massiva. 1230avos DIAPOSITIVAS Direitos Autorais AP Foto. La penicilina é o primer antibiótico do mundo. Lo descobriu acidentalmente é o Dr. Alexander Fleming, bacteriólogo do Hospital St. Mary em Londres, Inglaterra, em setembro de 1928. Mais tarde comentou: quando me despertei justo depois do amanhecer do 28 de setembro de 1928, sem dúvida no planeta revolucionar a medicina ao descobrir o primer antibiótico o assassino de bactérias do mundo. Pero supongo que isso foi exatamente o que raiz, em la fotografia, Fleming voou ver representar la cena em o laboratório para uma película educativa de 1945. 1330avos DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Jacques Boyer, Roger Viollet, Get Images. Los sistemas sanitarios modernos surgiram a mediados do siglo X e X. Em 1848, la Lei de Saúde Pública se instituiu em Inglaterra a raiz de um informe do reformador de saúde pública, Sir Edwin Tedlick. Em 1866, se aprovou a primeira lei sanitária. Outros ritos incluem o estudo do Dr. John Snow de 1854, que demonstrou que o cólera se propagava por água. Y la invenção do tanque séptico por Louis Mourias em 1860. Em la foto, personal espera o trem sanitário continental britânico durante la Primeira Guerra Mundial. 1430avos DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Topical Press Agency, Get Images. Los fertilizantes artificiales é o professor Fritz Haber. Em la foto, foi o químico alemão que inventou o processo de síntese de amoníaco a partir do nitrogênio Y do hidrógeno em 1918.
Isto ajuda a produção a gran escala de fertilizantes que em efeito tuvo um papel significativo durante la Revolução Verde. Haber também é conhecido como o padre de las armas químicas, devido a seu trabalho sobre los gases venenosos durante la Primeira Guerra Mundial. 1530 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Library of Congress Corbis, Get Images é o motor de combustão interna é o engenheiro belga, Jean-Joseph Etienne Lenoir, foi o primeiro indis a rolar um motor de combustão interna em 1858. Pero foi Nicolaus Otto, um engenheiro alemão que desenrolou com êxito o primeiro motor de quatro tempos em 1876. Em la foto, é o veículo de três ruedas de Calbens de 1885, que foi o primeiro automóvel em usar um motor de combustão interna. Benz, fundador pioneiro de Mercedes-Benz, obtuvo uma patente para o mesmo. 1630 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Tetra Images, Get Images é o internet ao evolucionar com o passo do tempo. É o internet foi precursor de la era digital. Su comienzo se remonta à la época de la Guerra Fria, quando Estados Unidos lo usa como arma del governo. Temendo o iminente ataque soviético às suas redes telefônicas, um científico do MIT, siglas em inglês do Instituto Tecnológico de Massachusetts, J.C.R. Lee Glider, propôs uma arquelática de computadoras para a comunicação em 1962. É o conceito de comutação de paquetes, se desenrolou em 1965, lo que conduziu à la criação de ARPANET, la rede informática del governo. É o primeiro mensagem que enviou foi iniciar sessão em 1969. 1730 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais US Library of Congress, Get Images é o avião é o 17 de dezembro de 1903, dos hermanos estadunidenses, Wilbur Y. Orville Hart, inventaram é o primeiro avião del mundo. Wilbur voou durante 59 segundos sobre uma distância de 852 pies, 259,6 metros. Los hermanos continuaram trabalhando ao modelo e Y finalmente construíram o primer avião completamente prático dos anos depois. Los Wright se inspiraram em los dizenos del aviador alemão Otto Lilienthal, quien desafortunadamente morreu durante uno de seus experimentos. Em la foto, é o primer vuelo impulsado por um comotor de los hermanos Wright. 1830 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Victor de Schoenberg, Science Photo Library, Get Images La Electricidade Pese a que não is realmente una invención, é o descobrimento de la electricidade pode atribuir-se a diferentes personalidades, como a William Gilbert, Benjamin Franklin, Alessandro Volta Y. Michael Faraday. Sin embargo, se ligou a um momento decisivo quando o inventor estadunidense Thomas Alva Edison desenrolou a bombilla incandescente de filamento ao redor de 1878. Por la mesma época, um científico britânico, Joseph Swan, também inventou o mesmo em seu país. Eldon mais tarde formou uma companhia para produzir a primeira lâmpada de filamento. 1930 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Jetta Productions, Digital Vision, Get Images la televisión que realmente não necessita apresentação, la creou Scott John Lloyd Baird em 1888. Segundo se informa, em 2013, é o 79% de la población mundial tenia um televisor.
Este dispositivo RA levado ao mundo à la punta de los dedos de la gente Y ácido fundamental em la distribuição de informação e Y e ao desarrollo de la opinião pública. Uno realmente não pode imaginar um mundo hoje sem televisores. 20 e 30 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Uton Archive, Get Images é o ordenador personal é o desarrollo del primer microprocessador em 1971 por Ted Hoff, um engenheiro de Intel, de um lugar a importantes câmbios em ao mundo de las PC. La década de 1970 viu a vários indivíduos, tales como Paul G. Allen, Bill Gates, Steve Jobs y Stephen Wozniak, provocaram na revolução para dar à luz a la microordenador, que era fácil de usar Y Rentable. 21 30avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Science Source, Get Images é o telefone é o 7 de março de 1876, é o científico estadunidense nascido em Escócia, Alexander Graham Bell, recebeu a patente oficial de sua invenção, é o telefone. Bell, que trabalhava em uma escola para sordos em esse momento, intentava criar um dispositivo que permitira transmitir o sonido através de la eletricidade. Três dias depois de que se patentara o telefone, la primeira frase transmitida por Bell foi: Senhor Watson, bem-vindo. Lo necessito, dirigindo-se a sua assistente de laboratório, Thomas Watson. 22 30avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michel Barré, Gama Rafo via Get Images La Fission Nuclear é o descobrimento de La Fission Nuclear se atribui ao físico italiano Enrico Fermi, quando criou a primeira reação em cadeia nuclear em 1934. Sin embargo, solo foi reconhecido em 1938 por dos científicos alemães Otto Hahn e Y. Fritz Strassmann, quando lograram dividir com êxito um átomo de urânio em várias partes. Isto levou à concepção de la bomba atômica, que jogou um papel muito importante durante a Segunda Guerra Mundial. 23 30avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Yuriko Nakao, Reuters Los Semicondutores Eletrônicos é o trio integrado por John Bardeen, Walter Brattain e Y. William Shockley, inventou o primer transistor, um dispositivo feito de material semicondutor, em 1947. Sin embargo, é o término semicondutor, lo utiliza por primeira vez ao físico italiano, Alessandro Volta, em 1782 e Y. É o primer dispositivo semicondutor, bigotes de gato, lo patentou é o erudito indo, Jagadish Chandra Bose, em 1901. La eletrônica de semicondutores preparou é o caminho para é o mundo virtual de hoje. 24 30avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Kim Kung Hun, Reuters La Radio ao inventor italiano Guglielmo Marconi, se le atribui ao desarrollo e Y la transmissão de la primeira sinal de rádio transatlântica em 1901. Antes de isto, outros científicos como Nikola Tesla e Y. Nathan Stafford trabalharam em desenvolver essa tecnologia. Dieto, agora se reconhece que Tesla foi a primeira pessoa em patentar a tecnologia de la radio em 1893. La invenção de la radio anunciou o poder de los medios de comunicação eletrônicos, em la foto, é o primer transistor de radio TR-55 de Sony, produzido em 1955. 25 30avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Uton Archive, Get Images La Piodora Anticonceptiva é o Dr.
Caldigeracis é o químico estadunidense nascido em Austriaquiense Le conoce como é o padre de Lapiodora anticonceptiva. La invención de Digeras foi precursora de uma revolução social como nunca antes. La investigação que realizou durante sua estância em México em 1951 deu lugar a Lapiodora. Em 1957, LAFDA, siglas em inglês de La Administración Federal de Drogas y Alimentos de Estados Unidos, LO aprovou para tratar transtornos menstruais severos Y. Finalmente, em 1960, Lapiodora começou a utilizar-se como anticonceptivo. 26/30 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Jod Dolly, DI Medbank, Get Images é o telefone móvel os telefones móveis rencido uno de los inventos mais populares de la humanidad hasta la fecha. Ao permitir que las personas se conectem entre si em todo o mundo, este dispositivo ha trascendido todos los límites. É o primer telefone móvel apresentaram John F. Mitchell e Y. Martin Cooper de Motorola em 1973, mientras que é o primer telefone comercial se lançou em 1983. 27/30 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Vadim Borkin, Get Images é o microscópio. Um microscópio é um instrumento que se pode utilizar para observar objetos que de outra maneira seriam demasiado pequenos para ver a simple vista. A um que ha sido difícil Sena Larkin is exatamente é o inventor do dispositivo, a menudo se lhe dado crédito a Cornelis Drebbelt em la década de 1620. Os microscópios ajudaram ao descobrimento de micro-organismos Y abriram uma nova dimensão em la ciência. Desde detectar infecções Y enfermidades hasta ajudar em la criação de dispositivos eletrônicos eficientes, é o microscópio ha sido de gran ajuda em vários campos. 28/30 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Savas Keskner, Get Images la impresora 3D aclamada como é o ponto de partida de la terceira revolução industrial, la impressão 3D, que também se conoce como fabricação aditiva, is la ciência de criar um objeto tridimensional de qualquer forma ou tamanho. A um que é o equipe Y nos materiais de Alus Abia desenvolvido Hideo Kodama em 1981 é o dispositivo real se fabricou muito mais tarde. Las impresoras 3D são extremadamente versátiles Y reencontrado uso em muitos campos que incluem la medicina, la moda e Y la tecnologia, assim como aplicações personales. Desde la criação de membros protésicos hasta el diseño de joias elegantes, esta tecnologia ha hecho todo. 29/30 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Ivan Get Images la engenharia genética la manipulação del genoma de um organismo modificando la composição genética de las células para melhorar las Y eliminar todas las deficiências possibles de elas constitui la engenharia genética. Surgida em la década de 1970, la engenharia genética se utiliza por primeira vez em 1973 em uma bactéria de E. coli. Esta tecnologia ha sido extremadamente beneficiosa em o campo de la medicina, de a que ajuda as personas a combater enfermidades potencialmente mortais Y a dar à luz a um novo conjunto de organismos que não tinham defectos. 30/30 DIAPOSITIVAS Direitos Autorais Blank Stock Get Images é o Bluetooth ES uma tecnologia que se utiliza para compartilhar pequenos pacotes de dados entre dispositivos, em distâncias cortas.
É o Bluetooth, outro grande invento de la tecnologia que está em rápido.